Começando o Antenados de Sexta, perguntas e respostas. É muito bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje, que vai ser sensacional. Vamos sentar em uma hora, o programa é rápido, mas responder o máximo de perguntas possíveis, curiosidades que vocês de casa nos enviam aqui para o Antenados, pelo e-mail, pelas redes sociais e principalmente pelo WhatsApp. Hoje a gente vai tentar ler a maioria, os agradecimentos. Quero, até se eu não ler o seu nome, quero agradecer você que é telespectador e tem mandado mensagem no WhatsApp na Boas Novas. Nós recebemos todos eles, está aqui tudo em cima da mesa, só que é difícil a gente ler tudo isso num programa só, mas muito obrigado pela sua participação. Para falar sobre os assuntos que bombaram nessa semana e dos telespectadores de casa, recebo ele que é pastor, escritor e professor de Novo Testamento, teologia geral e pesquisador nas áreas de ciências humanas, pastor Ito Bezerra. Pastor, bem-vindo ao Antenados. Muito bom, André, graças a Deus poder estar aqui depois de algum tempo. Deus abençoe cada telespectador. Obrigado você que manda a sua pergunta, porque o André Antenados, ele continuou depois na minha caixa de e-mail. Vai embora. Obrigado, valeu. E é bom até falar isso. Durante o programa, nós vamos colocar, o pastor vai ser apresentado, a gente coloca sempre o nome, embaixo do nome tem algum contato dele. Ou é telefone, ou é e-mail, ou é um site, uma rede social. Anote, você tem alguma dúvida, você concorda, discorda do que eles estão falando? Porque às vezes você manda para o Antenados, a gente não vai debater, não tem como responder depois. A gente fica aqui no programa do dia a dia. Mas os pastores, eu acho que eles podem dar um pouco mais de tempo para poder responder a sua pergunta. Eu não sei se o nosso produtor é tão inteligente, por exemplo, como o pastor Ailton. Então ele não vai responder, né, Fred? E Jorge? É difícil dos produtores responder a pergunta de todo mundo, mas os pastores podem ajudar e tirar sua dúvida nisso posterior ao programa. Também recebo aqui no Antenados hoje, ele que é teólogo, pedagogo e pastor da Igreja Batista Monte Santo, pastor Alexandre Metello. Pastor, bem-vindo ao Antenados. André, o prazer é todo meu. Obrigado por mais uma vez me convidar. É sempre bom ser lembrado por essa rede, essa emissora, que é a emissora mais abençoada do Brasil. Obrigado pela sua presença. Também recebo ele, que é pastor da Igreja Batista Aliança, pastor Henrique dos Santos. Pastor, bem-vindo ao Antenados. Olha, André, eu não me incomodo de receber palavras de carinho também, não. Só pancada, não. Talvez um convite, né? Pastor, quero mandar um presente. Gostei da sua participação no Antenados ao geral. Veja aí na sua caixa de e-mail um cheque. Eita, Deus. Nós falamos em línguas aqui, né? Eu também recebo ele, que é pastor da Igreja Evangélica Ministério Internacional do Avivamento, pastor Everson Rodrigues. Bem-vindo ao Antenados. Amém. Sempre um prazer estar aqui, né, com essa equipe. Hoje um time só de apóstolo, né, bicho. Eu sou o menor dentre todos, mas tenho certeza que vai ser uma tarde muito esclarecedora, em nome de Jesus. Menor sou eu que só estou apresentando. Aqui, ó, vamos já iniciar, pastores. Aqui eu vou ter que mostrar um vídeo. Isso aqui, eu acho que foi o que mais bombou durante essa semana. Na verdade, existe mais uma recente inovação que se tornou viral nas redes sociais. E um vídeo, né, um vídeo de um ritual de unção, de um óleo através de mergulho de um exemplar da Bíblia Sagrada em um recipiente. O vídeo mostra, o narrador diz que o óleo em que a Bíblia ficou mergulhada durante dias é de oliva puro e teria sido importado diretamente de Israel. E aí ele pegava, tirava a Bíblia, e você vai ver daqui a pouco o vídeo, ele espreme a Bíblia, o exemplar da Bíblia, e tira todo o óleo, e ela é depositada em um recipiente diferente. Ele seria usado para unção, é o óleo da própria Bíblia. Com centenas de visualizações, o vídeo alcançou seu ápice no último final de semana, quando muitos cristãos comemoravam o 498º, né, 498 anos, o aniversário da Reforma Protestante. Foi iniciada por Martinho Lutero, e através da divulgação de suas 95 teses. E diante desse cenário, desse vídeo, a inovação doutrinária apresentada no vídeo foi classificada por muitos usuários da rede social como herética e distorção, e disseram que Martinho ia bater na cabeça. Vamos ver o vídeo juntos aqui para você entender do que a gente está falando. Meus amigos, meus irmãos, nós estamos aqui no Templo dos Anjos, onde estamos tirando da Bíblia Sagrada o óleo sagrado para a grande corrente desse final de ano, projeto de vida 2016. Essa Bíblia estava dentro do óleo e agora nós estamos mudando de recipiente, do aquário para esse novo recipiente, e veja o óleo que está saindo do meio das folhas da Bíblia, e é este óleo que nós vamos entregar no final desse ano, em dezembro, para que as pessoas possam ungir a sua casa, ungir o seu lar. Sr. Alexandre, e aí? Isso daí é um exemplo crasso da coisificação da fé, né? Nós estamos vivendo uma crise evangélica muito grande, porque a teologia cristã,
ela vem sendo golpeada e se encontra sangrando por questões de falta de esclarecimento teológico, né? Eu tenho vindo aqui, graças a Deus, pelos vossos convites, e sempre digo que há uma diferença entre ortodoxia e ortopraxia. A ortodoxia é o que a gente tem como defesa da nossa fé, e ela vem sendo sempre golpeada, né, pela heresia. Isso daí é um caso crasso, né, de heresia, de coisificação da fé, que se torna absolutamente especiando para a prática cristã. Coitadinha da Bíblia, né? Ela ficou ali, ele pegou no novo e disse, agora é o óleo que está saindo da Bíblia. E o engraçado, logo quando marca o aniversário da reforma protestante. Os caras estão brincando de evangelho. O animismo, André, é a prática mais contundente hoje em todo o Brasil. Dar poder ao inanimado, trazer vida. Então aquilo ali é uma brincadeira e a gente está criando uma... A gente não, né? Eles... uma rede de paralíticos espirituais. Gente que não consegue andar com as próprias pernas, precisa de um guru, precisa da oração de alguém, de um óleo mais santo, mais ungido, mais consagrado. O que eu tenho a dizer, André, que isso é totalmente herético, né, e totalmente cômico também. Chega a ser cômico. Não é? É cômico, é irônico, é tudo que de engraçado. Puxa, já tinha visto esse vídeo ou só viu agora? Não, vi agora. André, como os pastores falaram, né? A gente caminha por um tempo onde essa produção de heresia tem aumentado por conta da base de conhecimento do nosso meio, né? Infelizmente, a gente sempre declara uma palavra, né, e a gente pensa viver ela, porque quando falta o conhecimento, o povo é destruído. Mas, de fato, eu acho que a própria liderança da igreja, ela não consegue entender essa base de conhecimento que é suficiente, né, para que o bem-estar cristão seja estabelecido. Então isso com certeza dá margem para que pessoas, né, que não têm de fato a cultura do cristianismo produzam, né, uma espécie de elemento como esse, né, tipo mergulhar a Bíblia e extrair um óleo que na verdade o óleo não deixou de ser óleo, a Bíblia não deixou de ser a Bíblia, entendeu? Ele continua sendo o mesmo elemento. Não ficou mais santo o óleo, nem a Bíblia mais santificada por causa do óleo, por conta de estar ali mergulhado. Então, infelizmente, muitas pessoas elas embarcam nessas visões e se dão mesmo. E eu acredito que a gente... Eu sempre falo, a gente teve a reforma, né? Comemorou a reforma, mas hoje a gente precisa da reforma da igreja, mas não na essência do que Lutero fez, mas uma reforma do cristianismo na base de fé, uma releitura do que é a palavra. Pastor Henrique, ele, assim, se a gente fosse entender o que ele fez, ele ungiu a palavra de Deus. Não foi? Deixa eu ungir a palavra de Deus e depois tirar a unção dela e ungir você. Para mim é uma demonstração do nível que nós estamos vivendo de evangelho. Um evangelho pautado nessa questão do material. Um evangelho pautado nessa questão onde as pessoas elas estão usando o evangelho como um produto e uma mercadoria. Né? E a gente entende claramente isso no livro de Deuteronômio, de que amar a Deus é obedecer a Deus. E não apenas colocar Deus dentro de um padrão, dentro de um modelo, de que eu recebo aquele óleo, eu recebo aquele material. Então é uma utilização do evangelho como um produto de troca. Né? Então você acaba adoecendo as pessoas, porque ela acaba achando que aquele óleo vai reproduzir alguma coisa na vida dela. E a gente sabe que o resultado da ação do evangelho é a fé. Não é algo material. Então a materialização é algo necessário para o ser humano. O ser humano ele quer materializar de qualquer maneira. Seja através de uma campanha, seja através da própria Bíblia. Algumas pessoas abrem a Bíblia e deixam aberto Salmo 23, Salmo 91 e tantos outros materiais, o botam dentro do carro como proteção. Então são elementos religiosos que estão sendo usados como elementos de idolatria. E a gente tem isso na Bíblia. A própria serpente foi utilizada depois como um elemento de maldição. Existem vários elementos que, de forma equivocada, você leva a um tipo de comportamento do povo de Deus. De mais de 600 mil que saíram do Egito, apenas dois entraram, por causa da teimosia, por causa da incredulidade. O camarada, ele quer uma prática religiosa, mas ele não quer um compromisso, uma prática segundo a conveniência dele, né, o desejo dele. Eita, André, Deus. Em cima dessa fala, você entende o seguinte, lideranças usam isso como um atrativo, né? E você vê a ausência da graça, né? Porque a graça está em Cristo, não no elemento, né? Você usa o elemento como um atrativo para alcançar um público, porque é mais fácil você dizer para alguém, olha, eu vou te dar esse óleo e tudo na tua vida vai mudar, do que dizer que ela precisa buscar
a graça que foi alcançada por Cristo na cruz do Calvário. Eu queria só fazer um adendo bem rápido, já que tem que ser rápido o objetivo, tem muitas perguntas, não é isso? Bem rápido, André. A grande questão, a problemática é a seguinte, essa brincadeira, a turma está procurando alguma mudança. Não, eu quero mudar. Eu tenho dito o seguinte, você pode mudar em qualquer grupo terapêutico, qualquer religião, qualquer segmento, você vai mudar. Agora, transformar só o Evangelho. Não vai ser uma Bíblia ungida, mais do que ungida, sei lá o quê, que vai transformar a pessoa. É só o poder do Evangelho. Então, começaram isso no Brasil há mais de 30 anos atrás, fizeram escola. E a cada dia surge um e surge o outro. O que que ocorre, André? A grande verdade é que o que vale hoje não é o que é certo, mas o que dá certo. Então, ele falou uma palavra muito interessante da... Você usou uma expressão da... Isso, ortopraxia. Ou seja, na verdade, a praticidade disso, ela entrou num fenômeno chamado pragmatismo religioso. Então, o que eu quero mais é o quê? O resultado. Quanto é que deu de grana aí? Pô, beleza, então vamos continuar. Então, não é compromisso com o Evangelho. E parece que a gente, talvez ou não, são um bando de idiota que estamos lutando igual um maluco e pregando o Evangelho verdadeiro e parece que nada acontece. Então é isso que tem acontecido. Mas aí fica a palavra de Jesus, é a palavra que ele usou ali, José 4:6. E eu acho que os pastores que pregam o Evangelho, a gente consegue ver mudança assim, senão estaria muito pior. Eu vou por exemplo, tá assim. Meu irmão, se não tivesse gente pregando a verdade, que é a grande maioria, tá aí uma coisa também, eu vi esse vídeo e vou falar que 199% das pessoas que entraram foram para falar, meu irmão, vai ler a Bíblia, vai te converter, foi para corrigir. Claro que tem gente também que já excede, né? Deixa só antes da gente ir pro intervalo aqui, olha, mandar um abraço pro Gabriel, da Zona Oeste do Rio de Janeiro, e falando boas novas e carrego no joelho que Deus possa abençoar e derramar suas bênçãos sobre cada um envolvido, principalmente os pastores que participam aí. Para vocês também aqui, estou ligado no programa, Bispo Alex Costa, muitas pessoas têm ligado, quero agradecer a todos vocês que mandam perguntas e mensagens aqui para o Antenados na Geral. Antes da gente ir para o intervalo, deixa eu só deixar a pergunta aqui. De quem é a pessoa? Da Marizilda Macara. Ela deixou várias perguntas. Eu vou ler pelo menos duas aqui. Mas ela falou um pouco sobre o dízimo. Ela quer entender qual deve ser, e a Bíblia, se a Bíblia deixa claro, o destino do dízimo. Ele fala, o dízimo é o que paga os pastores? Né? A prática de o pastor recebe 10%... ou recebe o que é dado como dízimo. Isso é correto? Para onde deve ser destinado o dízimo de uma igreja? Vamos para o intervalo. Eu sei que você vai querer ver essa resposta, né? A gente volta já, não sai daí.